Vi um objeto interessante no céu. Este é o vídeo 50% desacelerado e ampliado. Originalmente, antes de pegar a câmera para filmar, eu acreditava que o objeto era um helicóptero, e até mesmo em alguns pontos durante a gravação, mas quando mais eu observava parado e fazendo movimentos estranhos para frente e para trás, decidi gravá-lo. Quando estava gravando, o objeto começou a desaparecer e reaparecer, desaparecendo e depois voltando, incluindo uma exibição bastante espetacular no que parece ser plasma em torno da marca de 2,20. Há curiosidades notáveis no movimento, forma e comportamento do objeto ao longo do vídeo. Foi em 4 de outubro de 2023, perto de Honolulu, por volta das 13h30, horário local.
gente que é